Olá, olá, meus amigos, minhas amigas, beneficiários do INSS que estão ligados no nosso canal. Sejam muito bem-vindos a mais um boletim informativo INSS. Como é que vocês estão, minha gente? Tudo bem? Eu espero que sim, eu espero que você esteja tendo um dia maravilhoso que vai ser completado agora com as informações que eu vou trazer. Você aí de casa sabia que vai ter abono extra, 13º salário confirmado, começa no mês de novembro. Você sabe se você tem direito de receber esses novos valores? Nesse vídeo eu vou explicar para vocês uma notícia que já saiu com confirmação no Diário Oficial da União. Nós vamos ter 13º salário novamente em 2022 e tem poucas pessoas sabendo disso, pois é dinheiro extra que está chegando para você, para sua família. E se você ainda não sabia desses detalhes, fica até o final, eu vou mostrar aqui para vocês todas as informações que saíram do Diário Oficial da União. Vou mostrar que temos 4 grupos do INSS que vão receber o abono extra do INSS agora, que vai começar no mês de novembro. Eu vou explicar quem são as pessoas que têm valores a receber, quais são esses valores que você vai poder receber do abono extra do INSS. É um 13º salário e todos os detalhes para você saber como receber esses novos pagamentos. Então acompanhe esse vídeo até o final, você vai descobrir todos os detalhes do INSS sobre esse abono extra e a notícia oficial. Eu vou trazer aqui o documento, né, para você explicar bem certinho para todas as pessoas que têm direito de receber esse novo abono. Se você é aposentado, se você é pensionista, enfim, se você recebeu a antecipação do 13º salário no início, na metade do ano de 2022, se você não recebeu o seu 13º salário ainda porque começou a receber pagamentos apenas em maio, presta muita atenção, essa informação é para todos vocês, tá? Para todos vocês. É importante que você acompanhe até o final, eu vou trazer as principais notícias: pagamento do 13º salário do INSS, abono extra confirmado em novembro e dezembro, e você vai conferir comigo a lista de quem recebe, o número do NIS, que dia que vai começar os pagamentos. Então é muito importante você prestar bastante atenção, tá? Nosso boletim informativo INSS começa neste exato momento. Quero agradecer a presença de todos vocês que já estão ligados aqui no nosso canal. E antes de eu começar a passar as informações, eu tenho um recado de 30 segundos, é bem rápido mesmo. Não perca essa promoção da Black Friday no seu empréstimo consignado. Presta atenção no recado que eu vou passar para vocês. Atenção, você que busca por empréstimos consignados. Nós descobrimos uma empresa que possui o consignado mais barato e mais seguro do mercado brasileiro, a BX Consignado, e ela está com ofertas exclusivas nesse mês de Black Friday. É crédito consignado para aposentados e pensionistas do INSS, além também de servidores federais e empréstimo com o FGTS. Contrate agora mesmo e aproveite a promoção. Basta acessar o link que está aqui na descrição desse vídeo e confira já essa super oferta especial de Black Friday. Tá certo então, pessoal, tá aí o recado muito importante, um recado valioso para você que é aposentado, pensionista. Não perca essa super promoção de Black Friday, tá? Muito especial para todos vocês que fazem parte do INSS. Confere e clique no link para descobrir essa super promoção para todos vocês, tá bom? Vamos lá então, minha gente. Você aí já deve ter ouvido falar que os beneficiários do INSS vão ter a possibilidade novamente de receber o salário em dobro no mês de novembro desse ano. O que é o salário em dobro? O pagamento do 13º salário. Mas não são todos os beneficiários que poderão sacar agora o abono extra que vai ser pago novamente aos beneficiários. E nós vamos conferir quem está na lista de recebimento, quem vai poder receber o 13º salário, como é que vai funcionar como é que vai funcionar o pagamento desse 13º, que já foi antecipado para milhões e milhões de beneficiários. Quem recebe, datas, valores, tudo isso nós vamos conferir neste exato momento. Põe na tela. Em primeiro lugar, vamos explicar a que se refere esse abono extra do INSS. No ano de 2022, houve a antecipação do 13º por conta do Programa de Renda e Oportunidade do Governo Federal, que tinha como intuito a liberação de crédito para os brasileiros. Esse pagamento antecipado permitiu o recebimento das parcelas do abono extra do INSS entre abril a junho.
Dessa forma, cada parcela corresponde a 50% do valor do salário recebido nas datas estipuladas conforme o calendário do governo federal. Então, aqueles beneficiários novos, ou seja, que começaram a receber, né, a sua aposentadoria e o seu valor beneficiário após o mês de maio de 2022, não recebeu a antecipação, mas o governo federal logo publicou a portaria que esclarece como será então o pagamento do abono extra para esses beneficiários do INSS que começaram a receber os seus pagamentos a partir do mês de maio de 2022. É isso que nós vamos conferir agora. Então, como nós já acompanhamos, a primeira parcela do 13º salário para mais de 30 milhões de beneficiários foi paga entre os dias 25 de abril e 6 de maio, e a segunda parcela entre os dias 25 de maio e 7 de junho, mas um grupo de segurados ficou de fora do pagamento antecipado. Mas claro, não foram esquecidos, o governo ainda vai pagar o 13º salário para esse grupo e os pagamentos começam nesse mês de novembro. Põe na tela aí. Quem vai receber então o abono extra do INSS em novembro? Esse grupo que vai receber o 13º salário em novembro são os segurados que começaram a receber seu benefício no mês de maio desse ano. Como os pagamentos antecipados já haviam começado, esse grupo ficou para receber seu abono extra no mês de novembro. Além disso, o 13º salário para esse grupo vai ser pago em parcela única, ou seja, vai chegar aí numa bolada só no seu bolso, tá? Mas como esses beneficiários não receberam o benefício no ano inteiro, o 13º vai ser proporcional, ou seja, se o beneficiário recebe um salário mínimo e é segurado há um mês do INSS só, vai receber os R$ 1.212 correspondentes ao salário normal do mês e mais R$ 101 de abono extra do INSS. Então os pagamentos do 13º salário em parcela única vão se iniciar agora no próximo dia 24 de novembro e vão ter término no dia 7 de dezembro. E eu vou trazer agora o calendário especial para você que é aposentado, para você que é pensionista. Esse calendário nós conseguimos lá no site do nosso amigo, né, nosso parceiro João Adolfo, João Financeira, e você vai conferir agora as principais informações, data de recebimento e como é que vai funcionar agora esse pagamento para os aposentados. Põe na tela, editor. Temos aqui então um calendário de pagamentos em parcela única, 13º salário INSS 2022. Todos os beneficiários vão receber em parcela única, tá bom, minha gente? Então é importante você se atentar a isso também. Então temos aqui início dos pagamentos para quem recebe um salário mínimo. Vai ter início então no dia 24 de novembro, como eu falei para vocês, recebendo então NIS final número 1, NIS final número 2 no dia 25 de novembro, NIS final 3 no dia 28 de novembro, NIS final 4 no dia 29 de novembro, NIS final 5 no dia 30, NIS final 6 no dia 1º de dezembro, NIS final 7 no dia 2 de dezembro, NIS final 8 no dia 5 de dezembro, NIS final 9 no dia 6 de dezembro e NIS final 0 no dia 7 de dezembro, tá? Para quem recebe pagamentos acima de um salário mínimo, então nós temos aí rodada dupla. Vai funcionar, pessoal, assim como você recebe o seu benefício, tá? Nos mesmos dias e nas mesmas ordens aqui, referente aos pagamentos em números de NIS. Então, temos aqui pagamentos em benefício duplo, NIS finais 1 e 6 recebem juntos, começam então no dia 1º de dezembro, NIS finais 2 e 7 começam no dia 2 de dezembro, NIS final 13 e 8 no dia 5 de dezembro, 4 e 9 no dia 6 de dezembro e NIS finais 5 e 0 no dia 7 de dezembro, terminando então essa remessa de pagamentos, terminando todos os pagamentos do 13º salário, tanto para beneficiários que já eram beneficiários do INSS há tempos, tanto para aqueles que começaram a receber em 2022, tá? Esse pagamento é especial para aqueles que começaram a partir de maio e que não puderam receber a antecipação do 13º salário lá na metade do ano, onde nós tivemos pagamento entre abril e junho, tá certo? Então, uma informação aqui muito importante mesmo para todos vocês que são beneficiários, já compartilhe esse vídeo. Eu peço aqui, todos os vídeos eu peço para que você compartilhe, porque é muito importante. Além de nos ajudar espalhando as nossas informações, você ajuda os outros beneficiários espalhando informações verdadeiras, acaba ajudando aí muita gente a ficar bem informada. Então é muito importante mesmo você compartilhar e, claro, já desce aqui no primeiro link na descrição, que vai ter uma oferta especial para você que é beneficiário do INSS, oferta nos empréstimos consignados da BX Consignados. Muito importante, uma oferta de Black Friday especial para você que é beneficiário do INSS. Muito obrigado pela atenção de todos vocês, um forte abraço, desejo a todos um ótimo dia e nos vemos no próximo boletim informativo. Tchau, tchau!